Cansou de ouvir na ceia de Natal que seus primos são bem-sucedidos e você não? Ainda dá tempo de calar a boca de todo mundo. Se você tem um ensino médio completo e quer um salário de doutor, a dica é entrar nas Forças Armadas e fazer cursos de 7 semanas a 4 meses. Graças à Lei 13.954, criada no Palácio do Planalto por Bolsonaro e seus generais, aconteceu uma reforma na carreira, previdência e benefícios dos militares, o que gerou um gasto 17% maior que o esperado, segundo o Ministério da Defesa. Alguns militares têm a chance de, com ajudinha de treinamentos internos, alcançar o mesmo salário de servidores civis com doutorado. Para saber mais sobre essa fábrica de falsos doutores e outras distorções e regalias da reforma feita sob medida por Bolsonaro, leia a reportagem de Pedro Nakamura e Silvia Lisboa no nosso site. Como se não bastasse fazer parte de uma gestão catastrófica, um aliado do ex-ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, se tornou secretário de Saúde em Roraima e simplesmente não aplicou a verba federal que poderia ter evitado o colapso nas UTIs de Covid do estado. Ayrton Cascavel diminuiu a quantidade de leitos disponíveis em maio de 90 vagas na UTI para 60, o que levou o estado a 83% de ocupação. Antes da redução de leitos, a ocupação era de apenas 44%. O mesmo Cascavel, que anunciava à imprensa que Roraima tinha chegado à zona vermelha em relação à gravidade nos hospitais, não reabriu leitos emergenciais com a verba federal que o estado recebeu especificamente para manter as UTIs de Covid funcionando em maio. A nossa repórter Nayara Felizardo questionou o que foi feito com a verba recebida por meio do Ministério da Saúde, que é o antigo local de trabalho de Cascavel, e também apresentou o histórico do agora ex-secretário de Saúde de Roraima. Ayrton Cascavel coleciona uma série de denúncias em sua carreira política por corrupção passiva, grilagem de terras, nepotismo e até estupro de vulnerável. Para ler a reportagem completa, é só você acessar o site do Intercept. Agora é uma pausa nos problemas do Brasil. Nas últimas semanas, uma onda de protestos civis tem acontecido em Cuba. Inclusive, é a maior sequência de protestos no país das últimas décadas. A ilha está enfrentando o pior momento da pandemia, em meio a uma crise econômica com desabastecimento de produtos essenciais. Além disso, existem denúncias de que as pessoas estão sendo presas arbitrariamente por protestar. No Giro Latino dessa semana, você vai entender melhor o que está acontecendo em Cuba. E é claro que os Estados Unidos não estariam de fora dessa história. O governo cubano afirma que os americanos estão por trás dos protestos, visando um golpe. O melhor jeito de você não perder nenhuma edição do Giro Latino é se inscrever no canal do Intercept no YouTube e ativar as notificações. Silêncio. A jovem está descobrindo que o Brasil é governado pelo Centrão. Faz um tempinho que Bolsonaro está renovando os votos com o Centrão para garantir a continuidade do mandato, que até então parecia ter o apoio dos militares e o cargo garantido de Paulo Guedes até 2022. Mas em abril desse ano, Ciro Nogueira, o líder do Centrão, ele mandou um recado. Paulo Guedes não é insubstituível. Além de ganhar a Casa Civil, o Centrão conseguiu também a recriação do Ministério do Trabalho, que foi batizado de Emprego e Previdência, mas só no nome mesmo, né? Porque na realidade, a coluna do João Filho fala exatamente sobre como o Centrão está tão favorável à aliança com um governo tão destruidor que ninguém aguenta mais. E falando em insanidades de Bolsonaro, quem assistiu ao Cama de Gato dessa semana e quem não sabe o que é esse programa, procure saber. Conferiu a estreia de uma parceria do Intercept com o pessoal do podcast Medo e Delírio em Brasília. Esse primeiro vídeo fala sobre o papel da mentira no governo Bolsonaro. Eu vou mostrar aqui só um trechinho dessa viagem. E já que Bolsonaro faz da Bíblia a sua Constituição... Comigo não tem essa história de Estado laico, não. O Brasil é um país cristão e ponto final. Se fosse um Estado cristão, esse aí estaria fudido. Esse papo é muito esquisito. Então lembremos o que vai escrito na Bíblia. Contudo, se vocês abrigam no coração inveja amarga e ambição egoísta, não se gloriem disso nem neguem a verdade. Cala a boca, não te perguntei nada! E você já sabe, né? Pra conferir o vídeo completo, é só acessar o canal de YouTube do Intercept. Bora passar raiva?
Maravilhosa essa dobradinha com Medo e Delírio, né? Tem coisas que só o Intercept faz por você. E a gente ainda tem muita ideia para tirar do papel. Novos programas, formatos, vantagens para membros. Para saber de todas as novidades em primeira mão e ainda receber as nossas principais reportagens, assina a nossa newsletter. theintercept.com/brasil/newsletter. E a 0800, claro, como sempre. Até a próxima edição do Resumo da Semana.